Nós estamos retornando às aulas hoje, dia 19, sexta-feira, apenas com os terceiros anos dos nossos alunos, né? Nós convidamos os alunos, convocamos nossos alunos para vir às aulas a partir de hoje e na segunda-feira estarem todos aqui também para as aulas normalmente com os professores designados, tá? Para esse fim e também com os professores que estão retornando da greve, especialmente dos terceiros anos. 17 professores retornaram parcialmente, porque eles continuam em greve nos primeiros e segundos anos, mas no terceiro ano vão estar aqui para poder reforçar a parte dos conteúdos, rever a parte dos conteúdos do primeiro semestre de 2011. Essa questão da reposição é um momento importante, porque os nossos alunos estarão vendo os conteúdos que serão cobrados no Enem, nos vestibulares. É uma preocupação do Estado para com esses alunos. O calendário da escola já está comprometido. Esse ano nós teremos aula, com certeza, alguns sábados. Teremos aula no feriado, no recesso de outubro, e teremos aula também no mês de janeiro. Tá? Estamos ainda em fase de elaboração do calendário de reposição, porque não sabemos até que dia vai a greve. Nós designamos ontem 14 professores, boa parte deles habilitados para trabalhar especialmente nos terceiros anos. Nós estamos prevendo o retorno imediato a partir de agora, tá? Para todos os alunos dos terceiros anos, tá? Que é uma situação de emergência, uma situação atípica para o Estado. E nesse ano, a Secretaria de Estado se preocupou especialmente com os alunos dos terceiros anos por conta do Enem, por conta dos vestibulares, por conta do encerramento do ano letivo também.